Cidades na Cidade é um projeto de apoio à criação central na Bienal de Fotografia do Porto, com a missão de produzir conteúdos artísticos sobre iniciativas urbanas no campo da justiça social e ambiental, explorando a sustentabilidade em espaço público e a poética das relações de resistência e de regeneração. A primeira edição nasceu com o apoio mecenático do BPI, Fundação La Caixa, em parceria com a Foto Espanha, Artworks e Metro do Porto. No ano passado foi lançada uma convocatória ibérica para selecionar dois artistas residentes em Portugal e em Espanha, no qual estão integrados nesta exposição Carlos Barradas e Maria Arândia. Estes dois projetos apresentados aqui nesta exposição na Estação de Sambento foram produzidos entre janeiro e março, em contexto de residência, no Porto e em Valência, e tiveram o apoio curatorial da minha colega de Foto Espanha, Maria Vilela, mim, portanto, representante da Bienal de Fotografia de Porto. As estruturas expositivas foram desenhadas pelo Nuno Pimenta e a construção teve o apoio da Artworks e que foram produzidas a partir de materiais industriais. No fundo, houve aqui uma reutilização e um aproveitamento de desperdícios industriais, no sentido também de promover uma economia circular e também de promover a sustentabilidade e questionar também a sustentabilidade da prática artística, nomeadamente a produção de exposições.